Outra coisa que fala que eles não aceitam crianças e não aceitam outros animais. Ou não vão ser aceitos por outros animais. Gente, isso não tem nada a ver. Isto é do animal. Tudo é uma questão de adaptação. E quem diz que quem vai adotar um animal adulto tem outros animais em casa ou tem criança em casa? Às vezes não tem. Às vezes só traz benefício, traz uma alegria para a vida daquela pessoa que tá lá sozinha, que tá solitária. Entendeu? É mais fácil, às vezes, a criança querer atacar o pet do que o pet querer atacar a criança.